paraíso das noivas? Uma? Duas? Se conseguem ver ali por causa do sol? Duas? Olha aqui deste lado. Três? Quatro? Ao pé daquele carro? Cinco lá ao fundo para entrar no carro. Olha outra aqui, esta aqui pertinho. Seis? Passou mais que aquilo que a gente contou há bocadinho ao Carlos. Vamos aqui em 6. Uma lá em baixo que encontramos, 7. Portanto, e hoje é que dia de semana? Hoje é quinta-feira. Agora cá está a quinta-feira. Hoje tem dia para casar. 7 noivas, portanto. Isto deve ser aqueles encontros programados em que se juntam uma data de noivas juntos. Não é? Uma data de irmãos gêmeos, assim. Lembras-te? Aqueles encontros cá programados deve ser assim. O paraíso das noivas. Nunca percebemos bem onde está o noivo, porque elas lá metem, andam sozinha, que é uma coisa um bocado curiosa.